Olá, meus queridos. Hoje é dia 22 de agosto, sábado, da 20ª semana do Tempo Comum. E hoje nós celebramos a festa de Nossa Senhora Rainha. E sábado é um dia dedicado a ela. Então que hoje você tire alguns momentos do seu dia para estar com Maria, para rezar. Nós temos o terço aqui ao vivo às 19 horas, terço de Maria, né? Terço mariano. Venha rezar conosco e tire alguns minutos, reze o ofício da Imaculada, a coroinha de Nossa Senhora, o Magnífica, que é o canto de Maria, ou simplesmente, se você não puder nenhuma dessas, reze a Ave Maria. Mas esteja de coração mesmo unido a Nossa Senhora neste dia que nós celebramos Nossa Senhora Rainha. Por que ela é rainha, gente? Porque ela é mãe do rei e ela foi coroada no céu como rainha do céu e da terra, rainha dos anjos, porque ela que foi mãe de Jesus Cristo, nosso rei, né? Esposa do Espírito Santo, mãe do Filho de Deus, ela é a nossa rainha. Iniciemos então em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Evangelho de hoje ele está em Lucas capítulo 1, os versículos do 26 ao 38. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, o anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma cidade da Galiléia chamada Nazaré, a uma virgem prometida em casamento a um homem chamado José. Ele era descendente de Davi e o nome da virgem era Maria. O anjo entrou onde ela estava e disse: Alegra-te, cheia de graça, o Senhor está contigo. Maria ficou perturbada com estas palavras e começou a pensar: qual seria o significado da saudação? O anjo então disse-lhe: Não tenhas medo, Maria, porque encontraste graça diante de Deus. Eis que conceberás e darás à luz um filho, a quem porás o nome de Jesus. Ele será grande, será chamado Filho do Altíssimo, e o Senhor Deus lhe dará o trono de seu pai Davi. Ele reinará para sempre sobre os descendentes de Jacó, e o seu reino não terá fim. Maria perguntou ao anjo: Como acontecerá isso, se eu não conheço homem algum? O anjo respondeu: O Espírito virá sobre ti, e o poder do Altíssimo te cobrirá com sua sombra. Por isso, o menino que vai nascer será chamado Santo, Filho de Deus. Também Isabel, tua parenta, concebeu um filho na velhice. Este já é o sexto mês daquela que era considerada estéril, porque para Deus nada é impossível. Maria então disse: Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. E o anjo retirou-se. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Eu gosto demais dessa passagem bíblica, que é a anunciação do anjo. É o primeiro mistério gozoso que a gente reza no terço, né? E a gente vê aqui a humildade dessa mulher. Ela foi escolhida para ser a mãe do Messias, a mãe do Filho de Deus. E ela se coloca como a escrava do Senhor. Eis aqui a serva do Senhor. Ela teria condições, né, e motivos para se sentir com o rei na barriga, como a gente diz na expressão, né, popular. Porque realmente ela era a mãe do Filho de Deus. Todas as mulheres na época dela desejavam receber essa visita do anjo Gabriel, todas as virgens, porque isso já estava sendo anunciado no povo de Deus pelos profetas, né? Há mais de 700 anos que uma virgem conceberia, que ela daria a luz ao Filho de Deus, que o filho que nascesse dessa mulher seria chamado Filho do Altíssimo. Então, todas as mulheres esperavam isso do povo judeu, né? E foi ela escolhida. E ela poderia se sentir a mais, né?
cheia, né, de graça. E ela se coloca como a humilde serva, mas é por isso mesmo que Deus a escolhe, pela sua humildade. Deus, ele não gosta do coração arrogante, mas ele não resiste aos humildes, né? E ele encontra em Maria, e ele prepara Maria desde o ventre da mãe dela, né? Desde quando ela estava sendo gerada no ventre de Santa Ana, ela já foi imaculada, né? Sem pecado concebida, para que o ventre que fosse receber Jesus Cristo dentro de si fosse puro, imaculado, sem mancha, para que ele pudesse acolher o Filho de Deus Pai, o Santo dos Santos dos Santos dos Santos do Céu. E ela foi esta pessoa, essa mulher, escolhida para isso. Nós, católicos, sabemos que Maria não é uma deusa. Ela não é uma deusa. Ela é uma mulher, ser humano como nós, exceto pelo pecado. Mas ela soube perfeitamente amar a Deus sobre todas as coisas. Ela soube perfeitamente cumprir com a vontade do Senhor em sua vida. E não apenas nesse dia que ela deu o sim ao anjo, mas em toda a sua vida. Em todos os dias da sua vida, o seu coração foi do Senhor. Que nós possamos ter em Maria o exemplo daquela que soube ser toda de Deus. E que nós a tenhamos como nossa intercessora junto a Deus Pai, como nossa mãezinha amada. Nós encerramos com o Pai Nosso, Ave Maria e o Glória. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.